Malas prontas, CPF, pedido de refúgio, documentos na mão. Tudo pronto para Vitor e Blanca embarcarem. Eles são venezuelanos e moram há um mês em Boa Vista, capital de Roraima. O casal conta que na Venezuela ele trabalhava como policial e ela como corretora de seguros. Mas com a crise, venderam tudo que conquistaram e tiveram que deixar o país. Decidiram ir para Porto Alegre e estão ansiosos. Me han prestado todo el apoyo, me sacaron de las calles, me llevaron a un refugio, le dieron de comer a mis hijos, a mi esposa, me llevaron a otra ciudad. ¿Qué más puedo decir? Muchas gracias. Nos hemos instruido, digamos, por internet, todo eso, a ver todas las ventajas y desventajas de cada estado y de verdad nos ha parecido que tiene una muy buena oferta de empleo. En cuanto a escuelas también para nuestros hijos, el clima es muy favorable también, por eso nos inclinamos más hacia esa zona. Ansiedade também da família da Evelyn, que decidiu se mudar para Porto Alegre com o marido e os filhos. Eu quero ir para allá, para Porto Alegre, para trabalhar. Primeiramente, eu não pido que me den uma ajuda, eu pido que me ajudem com um emprego. Que eu me ganhe meu dinheiro. O Brasil é o quinto destino mais procurado. Neste ano, 37 mil venezuelanos pediram refúgio aqui. A maioria chega pelo município de Pacaraima, que faz fronteira com a Venezuela. Alguns ficam por lá, mas outros seguem para Boa Vista, capital do estado. Mesmo com 12 abrigos, suficiente para receber 6 mil pessoas, e apesar da liberação de 200 milhões de reais para reforçar a assistência social e a saúde, o fluxo migratório de venezuelanos criou uma sobrecarga nos serviços básicos da região. Para reduzir esta sobrecarga, o governo federal começou a interiorização. A avaliação que nós fazemos do processo de interiorização é de pleno sucesso. Nós estamos atingindo, ultrapassando inclusive a meta que nos colocou o presidente Michel Temer de interiorizar 2 mil venezuelanos até o final de setembro. Nós chegamos ao número de 2.206 venezuelanos. Ainda há muito por fazer e o nosso trabalho permanecerá. O processo funciona da seguinte forma: os venezuelanos avisam para as agências da ONU e para as autoridades brasileiras a vontade de seguir para outros locais do país. Se toda a documentação estiver em dia e eles estiverem vacinados e bem de saúde, são chamados. Os governos estaduais e municipais apontam um perfil esperado: se há abrigos para famílias, possibilidade de empregos para homens e mulheres, vagas nas escolas. Na véspera do embarque, as equipes checam os últimos detalhes e identificam as bagagens. Os venezuelanos ficam neste abrigo de trânsito. Aqui, eles recebem comida e um local para dormir. Mais uma noite e eles podem construir uma nova história. Agora são 7h45 da manhã e um primeiro grupo de venezuelanos embarca neste avião da Força Aérea Brasileira. Eles vão seguir para Curitiba e para Porto Alegre e nós vamos acompanhar essa viagem deles. Pouco a pouco, eles entram no avião. E ao pousar, o clima é de expectativa. Uma parte do grupo continua, até desembarcar em Curitiba. Entre aqueles que descem em Porto Alegre, parte será levado ao abrigo. Outros seguem em viagem para Esteio, Canoas e Cachoeirinha, também no Rio Grande do Sul. O ministro do Desenvolvimento Social visitou o abrigo em Porto Alegre e conheceu a nova casa do Gregório, que chegou com a família. É o abrigo de limpo, um abrigo... ¿cómo te puedo decir? En las óptimas condiciones, verdaderamente agradecido con todas las personas que de una u otra manera portaron su grano de arena para que nosotros estuviéramos aquí. Es un momento de conmemoración y é muito gratificante ver a alegria e, sobretudo, a gratidão de cada um desses venezuelanos que chega aqui nesse momento em instalações extremamente adequadas, absolutamente dignas, para que eles tenham uma possibilidade de recomeçar suas vidas. E lembra da Blanca e do Vitor lá do começo da reportagem? Eles também estão no abrigo de Porto Alegre, prontos para uma nova vida. Sim. Muito feliz.